Nós chegamos à propriedade de Giordânia, em Banca de Areia, que fica a poucos quilômetros de Cachoeiro. Um jovem produtor nascido e criado na roça. Acompanhando os pais, ele pegou gosto pelo trabalho no campo. Meu pai me deu abertura para mim estar produzindo negócio. Precisa ter uma rendazinha na roça. Aí dessa forma a gente foi pegando gosto pela coisa e plantando uma coisa, planta outra. E aí está até hoje. Até hoje. E foi aí que começou a relação dele com a terra. Hoje, em seus 35 hectares, ele aproveita todo o espaço possível com plantio de mandioca, limão branco, banana, quiabo, maracujá. O milho está bonito e as espigas estão quase no ponto. Só de tomate são cerca de 3 mil pés, mas o carro-chefe mesmo aqui é a laranja. A ideia veio durante os prejuízos com o café, que era o carro-chefe da família. A história de Giordânio com as laranjas começou em 1990, quando uma seca muito forte começou a prejudicar todo o cafezal da região. Toda essa área que vocês estão vendo aí, ó, aqui à volta, tudo isso aqui era uma plantação de café. Só que aí o sol acabou com a lavoura. Então ele e mais dois amigos resolveram fazer uma parceria, que é investir no plantio das laranjas no estilo de consórcio, no meio do cafezal. Só que o cafezal se acabou. Mas as laranjas, olha só como estão bonitas hoje. Começamos a plantar uns pezinhos de laranja, plantamos uns pezinhos primeiro, foi dando certo essas coisas. Aí começamos na feira do produtor lá em Cachoeiro, lá. Foi onde nós começamos a diversificar mais, para a gente ter diversa produção, para a gente ter para estar levando para a feira. O ano inteiro tem produto, quando não é laranja, tem um tomate, tem um milho, tem uma coisa, tem uma. Aí a gente vai diversificando para. Nós temos o mel também, de abelha também. O produtor está satisfeito com o retorno. Ele é um dos poucos que cultiva laranja aqui na região de Cachoeiro. Bom até demais, falar a verdade. Porque aqui a gente entrega geralmente na merenda, lá nos programas do governo. E está conseguindo atender isso aí. Mas se precisar também de vender, o cara vem aqui na roça, pega, cata, dinheiro na mão também. Um dos principais incentivos vem dos programas governamentais, que fazem com que o produtor tenha uma renda certa com o cultivo. Nós não temos um clima, né, constante que ele possa produzir uma única cultura. Em decorrer do clima e preços também, a gente orienta eles terem várias culturas, aproveitar máximo o terreno, a propriedade, com a diversificação de culturas. É onde nós vamos para a feira, nós fazemos a divisão em três, nós dividimos para três pessoas, entendeu? O que a gente fizer lá de lucro, tira despesa, o lucro a gente divide em três. Aí o plantio do tomate, igual aqui, essa questão é dividido em três. A batata doce, tem uma horta que a gente tem ali em cima também. E acaba, no final das contas, não saindo pesado para ninguém. Não sai pesado para ninguém, porque a gente divide as tarefas. Iria ser Baianinha, Valência, Salustiana, entre outras. São cerca de 2 mil pés. A irrigação é no gotejamento. Segundo o produtor, o manejo não é barato, mas vale a pena. Um problema que a gente tem é as doenças, que isso aí é fato. Não tem como você fugir disso aí. Mas assim, e o clima também, que às vezes prejudica um pouco, né? A gente fazer esse controle, tem que estar fazendo manejo com água, essa irrigação, então você aumenta o gasto um pouco da propriedade. Para o controle de pragas, como a leprose, por exemplo, que deixa essas manchas amareladas na casca da fruta, ele tem o apoio de técnicos especializados, que ajudam no monitoramento. Tem um acompanhamento do Senar, um técnico do Senar está durante 2 anos e 4 meses, mas está fazendo acompanhamento aqui na propriedade. De quando entrar com algum agrotóxico, para usar o mínimo possível de veneno na lavoura, né? Bem, nossa visita à propriedade de Giordânio termina aqui, mostrando mais uma vez, além do trabalho, o amor do homem do campo pela profissão e com uma mensagem do jovem produtor, que chama atenção para o reconhecimento do trabalho do agricultor. E se todo mundo pensar em ir embora para a cidade, quem que vai plantar, né? Por mais que a gente não tenha o reconhecimento que a gente merece, eu acho assim, que o produtor hoje não tem esse reconhecimento, essa reportagem que vocês fazem é importante também para estar mostrando a luta do produtor na roça, né, até para valorizar um pouco mais o produtor.